Oi, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a gente vai aprender a listinha dos materiais que vai nesse lindo vestido em crochê. Que eu mostrei para vocês nas últimas lives aí, vocês ficaram apaixonadas. É um vestido muito bonito, com um padrão de pontos fácil e também um detalhe que eu sei que todo mundo nesse YouTube aqui inscrito nesse canal dos meus 72.800 amigos, todo mundo gosta. É, talvez uma pessoa ou outra não goste. Mas são os squares. Eu sei que 99% das pessoas que estão aqui são loucas no Square, assim como eu. E esse canal começou justamente a gente aprendendo a fazer peças em Square. E lá se vão desde 2016, 17? Desde 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Lá se vão seis anos aqui. A gente trabalhando juntinhas, fazendo muito crochê. É verdade, minhas amigas. Já faz tudo isso de tempo. Mas eu estou muito feliz de ter vocês aqui comigo todos os dias. E é uma alegria sempre me renovar trazendo peças em crochê. E principalmente peças em square, né? E peças criativas, que esse é o nosso diferencial. A gente não repete crochê, a gente faz tudo o que a gente tem vontade de fazer e de uma forma bem diferente. No caso, esse vestido me chegou pelo Pinterest. Eu não tenho como dar crédito à criadora, porque a imagem que eu tenho é essa. E eu tô muito feliz de fazer ele. É um vestido que aparentemente foi feito com um fio de seda. Existem alguns fios de cedo no mercado brasileiro, existem, principalmente os da Casul Feliz, que é, são as linhas que a Vanessa Montoro utiliza. Porém, por outro lado, a gente consegue encontrar fios de seda também em outros lugares, em outros países, que você consegue comprar com uma taxação um pouco melhor e muitas vezes nem fica taxado na alfândega quando você compra trazendo lá de fora, né? Então, procure se informar. Uma outra opção é a gente trabalhar com os fios de viscose, que tem aqui no Brasil. Que vão ser, uma, vão ser também, não tem um efeito tão bom ou tão parecido com a qualidade tão boa quanto se, for, se fosse de seda. Porém, o que a gente precisa falar é que o fio de seda ele vai ter um brilho acetinado, um brilho realmente visível. Já o fio de viscose, ele vai ter um efeito mais opaco. Tipo como se fosse um tecido meio molhado, entendeu? Mas sem deixar de ter aquele brilho bonito. Nesse caso, o vestido tem a parte do corpo. Toda em square, que é essa parte que vem daqui de cima do ombro até chegar aqui embaixo. Né? Essa parte aqui do decote, toda essa parte aqui que eu estou circulando agora é feita em square. Como eu estou boa de retângulo, gente? Tudo isso aqui é feito em square. Toda essa parte aqui do corpo é feita em square. A gente vai iniciar o nosso vestido com uma circunferência de squares formando essa parte aqui, que é a parte da barra. Então, a gente vai trabalhar... Com a medida do quadril ou a do busto. Você vai ter que verificar qual das duas é a maior e trabalhar a parte dela. Ah, eu tenho um busto 113. Eu tenho um, eu tenho um quadril 113 e um busto 104. Eu vou iniciar minha peça pelo busto, pelo quadril, que é a peça mais larga, que é a medida maior. Como o square não te permite fazer aumento, porque a gente tem squares lineares, ou seja, os squares estão um acima dos outros. Olha, você observa aqui bem direitinho nesse ponto, tá vendo? Os squares estão em linha reta, enfileirados, né? Ih, gente essa é tão fácil que dá raiva. A gente não precisa, a gente não vai ter problema, não vai ter como aumentar, não tem como colocar dois esquadros para formar o mesmo, para intercalar o espaço. Então a solução você vai ter que trabalhar com a medida maior, tá, joia? E também vou trabalhar o comprimento. Pelas minhas, pelos meus cálculos aqui, nesse sentido foram usados um, dois, um para um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, sete. São 14 foram usados 14 esquadros para fazer a volta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 para fazer o comprimento. 14 vezes 10, caramba, foi um bocado bom de square, hein? Foi um bocado bom de square para fazer esse negócio aí, viu? Vamos fazer essa conta aqui, gente, rapidinho. Foram 140 squares para fazer a volta inteira. tá? Nesse momento, a gente vai precisar de uma boa quantidade de, de crochê disco de para fazer, né? Tô louca, louca de vontade de fazer esse vestido com vocês. Outra opção de material que a gente vai ter para confeccionar vai ser o fio de polipropileno. Por que que se indica tanto o fio de polipropileno? Porque ele tem uma boa qualidade, não é um fio tão caro e realmente vai dar o um efeito bem, bem próximo mesmo do fio desse fio real aí que a gente está vendo, o fio de crochê. Normal que a gente tem o nosso trabalho de o nosso crochê de cada dia, né? Que é esse aí de com os squares com brilho realmente que o fio de seda vai ter. Tá joia? Ele também vai render um crochê um pouco mais firme. Quantidade que eu vou precisar para trabalhar? Olha, as medidas que eu preciso. Vamos lá. Busto ou quadril, tá? Veja qual dos dois é maior. Comprimento total do meu vestido até esse ponto. E comprimento secundário desse babado que tem aqui. Também vou precisar do comprimento da minha manga. Ok, ó. Total. O ideal é que você peça para a sua cliente virar o braço nessa posição, só que aqui, rente ao corpo, para cá. Aí você vai pegar essa medição do braço e colocar a somada, tá? E vamos lá de listinhos materiais que a gente vai precisar. Lista dos materiais. Linha para crochê da sua preferência. Aí vai ser Anne, Claire, Clara, Camila. Pode ser os fios Lisa, Raíssa, Princesa. o que você preferir. O detalhe aqui é que a Anne, a Clé, a Anne e a Lisa, você tem mais, todas essas aqui tem versão mais grossa. Por exemplo, a Anne, ela, tem, ela vem com 295, ela vem com 500 metros o novelo, certo? Então, eu vou arredondar que aqui eu preciso de pelo menos uns 2 mil metros, ou seja, eu vou usar quatro novelos. Já a cléa ela vem com mil metros novelo. Eu vou continuar precisando dos meus dois mil metros, o que vão ser equivalentes a dois novelos. Os demais, como a Clara, a Lisa. E a Lisa, eles também vão vir com 500 metros, assim como a Anne. Então você vai se basear por essa medição. Veja sempre a metragem do seu fio e escolha o que você melhor se adequa para trabalhar. Tá joia? Muito obrigada pelo carinho, pela atenção, pela companhia. E amanhã a gente volta com os passo a passos que a gente vai fazer mais pra frente.